Ele, esse maravilhoso, nosso Maria Fifi, né? As fofoquinhas. Exatamente, que a gente adora. Gente. Tudo que é fofoca no mundo das celebridades, a gente tá contando aqui no nosso quadro diariamente. Você sabe, olha, todo mundo fica em polvorosa, você que acompanha a gente aí de qualquer lugar do Brasil, que maravilha. Já vou começar aqui falando de um famoso que vendeu a sua mansão, tá, querida? Quem comprou foi? Outra mansão, ele compra apartamento de luxo, ele agora tá vendendo mansão. Você sabe quem é? Renato Montanha, não, será, gente? Eu acho que o nosso apresentador Renato Montanha ainda não vai vender, não, tá? É? Ele vai convidar a gente pra banhar de piscina lá. Mas, ó, olha essas imagens, Raquel. Olha essas imagens aí, querida. Gustavo Lima adquiriu uma mansão em Miami, nos Estados Unidos. Tá na televisão do Renato? O imperador, olha, não sei, vai que, né? Embaixador. Com isto, ele se desfez do seu apartamento localizado em um condomínio de luxo na Flórida. Sabe quanto é que custa o apartamento dele lá na Flórida, avaliado? Bem baratinho, diz aí a bagatela. 150 milhões. Tá, gente. Mas olha, ele tá vendendo esse apartamento, porque agora ele... A cobertura foi possui casa 1,3 maior. Mil metros quadrados. É dividido em vários ambientes, a gente tá mostrando aí na televisão. Elevador privativo, cozinha com adega. Feito, muitos vinhos, móveis, né, gente? Móveis grifados. Gente, tem até móveis grifados. Eu pensava que era só roupa, joia. Agora não, tem móveis grifados. Móveis, móveis, panelas, talheres. E uma suíte presidencial com vista panorâmica para o mar. Mas será que o povo vai ver numa suíte, vai estar vendo pro mar? Olha, mas... Uma das plataformas musicais com o seu sucesso na praia, gente. Ele fez aí uma postagem na sua rede social contando aí sobre esse mérito. Ele que, inclusive, deu uma pausa na carreira por conta de saúde, você lembra? Uhum. Voltou aí a fazer shows. Não tá parando de fazer shows, tá bom? E agora a música dele na praia é a primeira e mais ouvida de todo o Brasil. Merecido, uau, né, Raquel? Merecido, com certeza. E é um grande talento, já né? Já entrevistou ele? Já entrevistei ele. Maravilhoso. Maravilhoso, educado. Gentil, bonito. Simpático. Todo mundo diz que ele é um feio bonito, você acha? Não, gente, feio bonito, não. Eu acho que ele é bonito. Eu também acho ele acho muito bonito. Acho que ele é bonito. Tá? Mas aí, merecido até demais, tá bom? Maria Fifi hoje foi babado, né? Babado, gente. Amanhã tem mais. E, ó, agora a Renata vai fazer aqui pra gente uma dica maravilhosa. Eu já tô sentindo um cheirinho por aqui, hein? Posso perguntar? Renata, você vai vender a sua mansão? Sim ou não? Ou é só a história da Raquel? Conta pra gente.